direto da fábrica dos óculos. Hoje essa dica fica difícil até de gravar. Gente, olhem a quantidade de óculos solares. Aqui tem óculos masculinos e óculos femininos, de uma marca chamada Detroit. E eles têm um preço único. Além de lindos, eles custam somente R$198. Qualquer um deles. Então eu vou provar. Só me resta provar para vocês verem quanto eles são maravilhosos. Eu separei alguns modelos aqui que eu amei de paixão. Na realidade, eu amei todos, né? Mas tem alguns que a gente se identifica mais. Olha o que é esse aqui, gente. Se não é maravilhoso. Este aqui, ele tem aquela inspiração anos 80, com a lente um pouquinho mais clara, que é uma super, super tendência. Ele tem nesse amarelo e tem também em cinza, que é o que eu provei. Tá? Daí eu quero mostrar este aqui, que tem uma vibe assim bem retrô, que eu achei lindo de morrer também. Olha que lindo. Não é maravilhoso? Dá pra acreditar, R$198. E esse ainda é o preço a prazo da fábrica dos óculos, que tem as melhores marcas, os melhores preços. Olhem esse redondo. Eu queria provar todos pra vocês, porque um mais lindo que o outro. Preciso provar esse verde aqui. Olhem aqui. Olhem aqui, senão é um show esse óculos. Vamos ver mais modelos. Ai, tá tão difícil. olhem o que é esse aqui. Se não é o espelhado que a gente quer pro verão, não é esse aqui. Olhem aqui, coisa mais linda. E como esses assim, ó, tem esse monte aqui de óculos. Esse monte, porque é muito óculos. E todos eles, qualquer um deles, por R$198, isso só aqui na fábrica dos óculos. A fábrica dos óculos fica na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant, e que ainda conta com alguns serviços exclusivos, possui laboratório próprio e conta com a experiência de mais de 30 anos em ótica do professor N. Não tem motivos mais para vir aqui, não é? Aqui a gente encontra as melhores marcas com os melhores preços. E ó, essa semana é Detroit, com preço único de R$198.